O episódio de Os Simpsons foi cancelado por conta daquele acontecimento com o ex-presidente dos Estados Unidos, Donald Trump. Ué, mas por quê? O que é que tem a ver? Eu vou te explicar agora. E aí, galerinha do canal Ita Vídeo, tudo bem com você? Eu espero que sim. Está começando mais um vídeo aqui no canal Ita Vídeo através do YouTube. Se você não for inscrito, inscreva-se agora, tá certo? E se você caiu por aqui de paraquedas, eu me chamo Bruno. Aqui eu posto vídeos de tutoriais e dicas, tá certo? Então se inscreva aí e deixa o like. Muito bem, um episódio do desenho Os Simpsons foi cancelado, não foi ao ar. Por conta daquele acontecimento com o ex-presidente dos Estados Unidos, Donald Trump. Todo mundo sabe o que aconteceu com ele, não vou entrar em detalhes porque é um assunto polêmico, senão o YouTube tira a monetização dele. Então, mas todo mundo sabe o que aconteceu, né? Pois é. O episódio em questão, que iria ao ar, chama-se Lisa, a Iconoclasta, de 1996. É a temporada 7, tá certo? Ué, mas o que é que tem a ver uma coisa com a outra? Pois é, nesse episódio aí, polêmico, na verdade, né? Tem uma cena aí que é muito semelhante ao que aconteceu com o ex-presidente lá. Olha aí, ó. Dia e as palavras fluirão. Fiz muitas pesquisas sobre as teorias Springfield. Acho que posso pegá-la. Espere, vamos ver o que ela vai dizer. Pois é, por conta disso aí, ó. O canal Channel 4, ele decidiu não colocar esse episódio ao ar, porque é muito semelhante ao que aconteceu com ele. Você acha sim ou não? Deixa aqui nos comentários. Pois é, cara, aí fica aquela pergunta: como é que os Simpsons conseguem descobrir o futuro? Para tentar responder essa pergunta, um perfil lá no X, que é um antigo Twitter, chamado Base de Desenho Animado, ele entrevistou o produtor executivo dos Simpsons, o Matt Selman, que inclusive, se você assistir alguns episódios do desenho, você vai ver o nome dele nos créditos, bem no rodapé, assim que começa o Simpsons. Então, ele fez várias perguntas e a última chama a atenção. Ele perguntou o seguinte: você pode realmente prever o futuro? E sabe qual foi a resposta? Você vai ver agora. A realidade é que as previsões de Os Simpsons podem ser atribuídas ao entendimento básico de dois itens: história e matemática. Se você estuda história, você será capaz de prever o futuro por causa da estupidez que a humanidade repete. Se você estuda matemática, você saberá que se o programa faz literalmente milhares de piadas por mais de 800 episódios, seria estaticamente impossível não criar material que sobrepõe que o que acontece com a vida real depois. E ele completa: eu sinto que na atual era de desinformação digital que vivemos, as previsões de Os Simpsons, ou melhor, suas coincidências, se tornaram inúteis. Qualquer imbecil pode criar uma imagem com inteligência artificial que é baseada nos eventos atuais e dizer: Os Simpsons previram. E pessoas boas, mais facilmente enganáveis, acreditarão porque elas querem que seja verdade. E aí, o que é que você acha? Foi uma coincidência, sim ou não, esse acontecimento lá dos Estados Unidos com a cena lá do desenho? E aí, o que é que você acha disso? Eu quero a sua opinião, cara. Comente aqui embaixo aí, comente aí que eu vou dar uma olhada lá, tá certo? Por falar em comentários, se você tiver sugestões de vídeos, tá certo? Tô precisando mesmo. Comente aqui, tá certo? Muito bem, o vídeo tá terminando, obrigado por assistir até aqui esse vídeo e espero você no próximo vídeo aqui no canal Ita Vídeo. Um forte abraço do Bruno e até lá!